Oi, galera! Pra poder fazer o desafio 7 segundos. E se você quer assistir esse vídeo, vem comigo! Vem pro mundo da Lari! Bom, então, galerinha, estamos na semana de Dia dos Pais. Então, nós viemos fazer mais um vídeo em comemoração ao Dia dos Pais. E o vídeo de hoje vai ser um desafio muito legal, que é o desafio 7 segundos. E pra vocês que estão acompanhando o Veda e a semana de vídeo do Dia dos Pais, já vai deixando logo o seu like nesse vídeo e se inscrevendo no canal se vocês ainda não são inscritos. E galerinha, coloquem aqui nos comentários se vocês estão gostando desses vídeos. E assistam os vídeos anteriores com o meu pai também do Veda, que vai estar o link deles aqui na descrição do vídeo e nos cards que fica aqui em cima nessezinho. Então agora vamos ao desafio. O desafio dos 7 segundos consiste em vários desafios que a gente vai ter que realizar em 7 segundos. E o primeiro desafio é quem bebe o suco mais rápido. Em 7 segundos. Quem será que vai ganhar? Vamos lá. Eu. Tem a mesma quantidade no copo. Então vamos lá. Meu pai vai apertar aqui, já tá 7 segundos aqui no temporizador e vamos ver quem ganha. 1, 2, 3 e... Valendo! Desse desafio. Então agora vamos para o próximo. O próximo desafio é o desafio do algodão. Bom, a gente tem aqui um prato cheio de algodões, essas bolinhas aqui de algodões. E nós vamos deixar aqui na nossa frente e vai colocar a vasilha na cabeça. A gente vai com uma colher, ó, presta atenção, pai. Vai com uma colher pegando as bolinhas, a gente vai estar com os fechados e vai ter que colocar aqui. Quem conseguir pegar mais, vence. E como o algodão é muito leve, a gente acha que tá pegando, mas não tá pegando nada. Então vamos lá. Vai começar com meu pai. Coloca aí o tapa-olho, pai. Lembrando que é em 7 segundos. Então vai começar com meu pai, ele já tá na posição. E é 1, é 2, é 3 e valendo! Pegou tudo! Arrasou! Vamos contar. Nossa, tem muito pouquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 algodões em 7 segundos. Um algodão por segundo. Agora é a minha vez. Vamos, vou contar, hein? 1, 2, 3. Valendo! Eu não acredito, mas tudo isso aqui que caiu era pra estar aqui dentro. Eu teria um monte, eu teria ganhado, pai. Perdeu. Meu Deus, eu só peguei um, pelo menos um, né? Eu venci a segunda etapa. Meu pai já ganhou por dois desafios e agora vamos para o próximo. O próximo desafio é o desafio quem come mais rápido em 7 segundos. Nós temos aqui 4 biscoitos e quem comer mais rápido vence. Esse é eu. Não, eu? Dessa vez sou eu. Não é possível que meu pai vai ganhar de novo, galerinha. Então eu vou colocar aqui agora o tempo. E mão na orelha. 1, 2, 3 e... Já! Ganhou, ganhou, ganhou. Dessa vez eu ganhei. Lá, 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 lá. Ó, oh, tá ruim. E pra poder ver se eu vou ganhar de novo e vou empatar com meu pai, agora é o desafio do ovo. Quem consegue quebrar o ovo com uma mão só em 7 segundos? Você e eu. Eu sei quebrar. Vocês vão ver só, galerinha, eu vou quebrar esse ovo. Então vamos lá. 1, 2, 3 e já! Peraí, ó. Agora eu não tô conseguindo, escorregou.
escorregou da minha mão ele, porque tá tudo molhado. Mas eu ganhei, eu quebrei o meu ovo. Olha só. Galerinha, eu consegui quebrar o ovo. Me sujou toda aqui, tá escorregando aqui a clara do ovo pelo meu braço. Mas pelo menos agora tá empatado esse desafio. Então pra desempatar esse desafio, vamos para a última prova. Galerinha, o último desafio pra poder desempatar eu com meu pai pra ver quem ganha é o desafio quem se veste mais rápido em 7 segundos. E eu vou ganhar dessa vez, porque eu vou ganhar o desafio, hein? Quem vai ganhar sou eu. E como esse desafio a gente tem que vestir a roupa, o espaço aqui pra gente não ficar se batendo assim pro lado e pro outro, vai ser um de cada vez, tá bom? Mas vai ser em 7 segundos. Então vamos lá. Vou colocar aqui em 7 segundos. E você não vai colocar nem a calça, duvido. Vai, se prepara aí, hein? Tira o chinelo. Pode? 1, 2, 3 e valendo! Não, eu não vai conseguir. Vai ficar, Ele só conseguiu colocar a calça. Eu vou colocar a blusa também. Demorei pra abrir a blusa. Então agora é a minha vez. Ai, tô nervosa. Vamos lá que eu vou iniciar agora a contagem regressiva dela. 7 segundos. Valeu! Ai, a blusa não me ajudou. A blusa... não conseguiu. Mas não foi justo, porque sabe o que aconteceu? O meu braço ele não entrou no buraco certo. Não tem problema, o meu também não abriu a blusa, ué. Você quer me enganar? Então, ó, eu fiquei com a blusa e meu pai ficou com a calça. Tamo aqui o conjunto certo. E faltou eu vestir a calça. Bom, então, galerinha, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Eu queria falar que meu pai ele é normal, tá? Ele não é mudo, ele fala, mas ele com fica tímido. Com certeza. A minha mãe fica rindo que ele só fica assim nos vídeos, assim, mexendo com a mão. Fala aí alguma coisa pra galera. Alô, galera, tô aqui, ó, participando do vídeo da Larissa aqui, ó. Alô, galera, espero que vocês estejam gostando desse vídeo que vai sair aí pra vocês curtir de montão. E se vocês estão gostando dessa semana de vídeo com o meu paizão aqui, coloque aqui nos comentários e dê um like nesse vídeo. Então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de dar um like, se inscrever no canal e deixe seu comentário aqui embaixo. Um beijo e tchau! Até o próximo vídeo e até amanhã, porque estamos no mês do Vendas! Yeah.